Chegamos ao dia 18, um líder arrisca. Opa! Dia favorável para nós todos. Devemos usar o nosso poder de determinação para remover todos os obstáculos que vão aparecer nesse dia. Aproveite, faça um escaldapés com cascas de maçã. Ai, uma delícia! Para atrair din-din, din-din-din. A vibração de hoje energética é o 3, que cria novas ideias, novas oportunidades e cria criatividade. A cor hoje é azul. O aroma adoro, calêndula. Caliel é o anjo do dia, Deus pronto a ouvir. Horário legal das 5h40 às 6. O salmo é o 7. O cristal, turquesa. O banho indicado, camomila. Hoje é o dia do químico e do vigilante. Santo Gregório Barbarizo é o dia de hoje. Festival shintoísta da purificação com lírios também. Número da sorte é o 10. Coloque sua casa lírio da paz, para trazer equilíbrio ao ambiente, tá? Isso é importante, hein, gente? Eu sou a confiança nas minhas capacidades. Confiar, confiar, confiar sempre. Beijo, bom dia!